vezes eu me perguntei se Deus já não lembrava mais de mim, se por 38 anos contemplei os enfermos ali sendo sarados. Mas não havia ninguém que me ajudasse, que me pegasse em meus braços e me levasse dentro do tanque do milagre. Uma vez ao ano o anjo descia pra movimentar as águas e realizava o sonho de quem ali entrava. Eu era inválido, mas tinha fé, que ao entrar ali eu sairia em pé. Mas naquele dia foi bem diferente, um tremendo alvoroço na beira das águas. Das águas apareceu um homem surpreendente, nos olhos um brilho especial, dizendo que a minha dor chegaria ao final. A medicina não pode entender o que esse médico pode fazer. Opera sem deixar sinal de cicatriz, se preciso faz o morto reviver. Pra você o teu problema pode ser difícil, mas pra Deus o teu problema existe solução. O impossível é a sua especialidade. A cura e o remédio está em suas mãos. Se levante desse chão agora pela fé. Só confie em Jesus de Nazaré. Que ao entrar ali eu sairia em pé. Mas naquele dia foi bem diferente, um tremendo alvoroço na beira das águas. Das águas apareceu um homem surpreendente, nos olhos um brilho especial, dizendo que a minha dor chegaria ao final. A medicina não pode entender o que esse médico pode fazer. Opera sem deixar sinal de cicatriz, se preciso faz o morto reviver. Pra você o teu problema pode ser difícil, mas pra Deus o teu problema existe solução. O impossível é a sua especialidade. A cura e o remédio está em suas mãos. Se levante desse chão agora pela fé. Só confie em Jesus de Nazaré. A medicina não pode entender o que esse médico pode fazer. Opera sem deixar sinal de cicatriz, se preciso faz o morto reviver. Pra você o teu problema pode ser difícil, mas pra Deus o teu problema existe solução. O impossível é a sua especialidade. A cura e o remédio está em suas mãos. Se levante desse chão agora pela fé. Só com